Caralho, cagaço. Tá quieto. Olha, estava com a boca aberta, disso. Ai, caralho. Quentinhos. Eu sou fodido, posso tirar pelas costas, não sou? Epa, nem te falou, nem coragem. Nem te dou os dentes. Olha esta foda tola. Tá quietinho. Assim é por que não solta, olha.
Olha um, olha. Eles andam de fora e eles andam aí dentro.